E aí, galera? Boa tarde. 30 segundos pra começar o torneio. Galerinha se juntou aí, ó. A sugestão do Tira. Vamos lá. Uma aguinha aqui, peguei um iogurtezinho, não sei se vai dar tempo de comer. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Vamos, gente. 3 segundos. Muito obrigado, Júlio César Cunha. Quinto mês seguido, Júlio. Uau. Grande Júlio, brigadão. Vamos. Começou aqui já. Pegamos o outro João. Pegamos o outro João. É Roca Grande? Ganhamos, é isso? Confere, produção. Ah, cavalo C5 ainda não é tão claro, né? Ah, é mate, né? Ganhamos. Boa tarde, gente. Aí sim. Eu coloquei a música no finalzinho. Mas eu preciso colocar a música específica pra tela, né? Grande tira. Ganhamos do João a primeira, hein? Não do João norueguês, do João americano mesmo. Quase regalei uma peça pro meu adversário. No regalo de Natal. É a primeira, vocês viram que coisa, gente? Que loucura! Loucura, loucura, loucura. Pegamos nosso brother da Algéria. Caindo C4 aqui também. Vamos avançar esse aqui, né? Pra eu tomar o de D6 também, né? Back to 160p. Vamos ganhar no tempo. Mas bem que tá boa a posição dessa vez, né? Vou jogar um desses sólido como pedra e voltar pra G7. Pra dar aquela, né? Controlada nos bagulhos. E C2. Vou tomar aqui já, né? Bem, vamos. Tentar botar o nome da abertura aqui, mas. Ah, agora deu. Ah, caramba, perdi um tempinho. Bem desnecessário. Assim? Vou jogar assim. Fazer ele jogar equal. Ah, interessante, mas tudo bem. Sem problema. Vamos deixar ele pegar o bispo.
Acho que ele tem problemas, né? Dama D4 eu troco e rei sai. Rei G2 podia ser, né? Rei G2 tá bom. Tá, agora temos várias opções, né? Essa aqui acho que é melhor. Podia tomar em E7, que era bem bonito também, né? E tomar em F5, tomar em E4, né? Fazer a festa. Isso aqui vai ganhar qualidade e é um peão. Abri o bispo aqui, né? Que ficou levemente fechado. Vou subir com um barbudão aqui. Dá uma tiradinha de rei. Opa, F6, chegamos, hein? Chegamos. Brigadão, tira! Doação do tira. 7,75. Vamos, Cricor. Boa sorte. Valeu, vamos. Muito obrigado. Pegar minha aguinha aqui. Muito obrigado. 7 caruanas e 75 Nakamuras. Não é Blitz, não. É Bullet. Botei errado ali? Não. Não tá certo. Tá na Kings Bullet, né? Ah, não. Não devia ter deixado eu chegar H3, né? Bom. Também. Tomar o pimpolho, né? Trocar as damuscas? É, podia manter as damas, na verdade, né? Mas tá bom, vamos lá. Caramba! Interessante. Vai levar o duplo, cavalo C6. Ah, caramba! É esperto, cara. Vai levar o duplo já já. Agora não tem mais duplo. Tá jogando assim, preferencialmente pra ganhar no tempo agora. Não é a única alternativa, mas é o que tá mais lucrativo no momento. Opa, esse. Ah não, nossa, achei que a torre tava ali já. Vamos, gente. Vamos. Didice, não conhece esse brother. Vai dar uns tilt aqui, né? Bom, não deu. Ganhou no rápido, nosso amiguinho italiano, né? Ah, de cavalo tinha que ser, né? Pra cavalo G5. Mas tá bom também esse. Ah, esse. Vou jogar mais um pouco, né? Pra ver se ele se estoura de algum jeito. Caramba.
Opa! Ai, você vai, escapou o mouse que eu fiz. Bom, nossa, estraguei totalmente o layout aqui, né? Como é que eu subi essa tela aqui que eu não vi? Ah, eu tirei o chat ali, né? Bom. Bem, empatamos, demos uma caída. Fala, Daniel, boa tarde. Um iogurtezinho aqui. Caramba. Musiquinha curiosa essa, hein? Uma micropressão, talvez. Bem micro, né? As tretas aqui em C5. Já se foram as tretas, né? Vou jogar com a 4, manobrar esse cavalo pra cá, talvez. Ai, caramba. É bom esse. Tô com alguns peõezinhos. Travou, parceirão? Faltou em B2 aqui, né, ele? Ele vai cuidar da lá do rei ali dele. Olha o Haroldo! Opa! Vamos dar um check-in só pra ganhar mais um segundo. Olha o Haroldo! Sempre que eu jogo Benoni. Ai, perdi a dano. Eu pensei em G5, mas não, G5 perde a dama, né? Vamos lá. Lenderman. Assim, é. Tá lento, Lenderman.
Ô, gente. A conexão dele zoou pelo jeito, ele já abandonou. Nossa senhora, que isso? Que isso, pessoal? Entregando geral as peças. O negócio da arena é capturar as peças dos adversários. Começando um matinho aqui, é? Ai, caramba. Ficando ruim aqui já a posição. Ele deu uma desacelerada e a gente gosta, né? A gente troca as damas. Temos o nosso joguinho aqui, vai. Tô gostando. Tô gostando bastante, hein, gente? Cavalo F4 ele podia jogar agora e levar mate aqui, né? Não. Não quis. Opa! Uma hora ia cair a peça. Vamos, gente! O legal é que a galera tá abandonando rápido também, né? Eu já desanima rápido, perde uma peça, já tá largando mão ali. Temos uma peça, mas tá confuso aqui, né? Tô todo estourado já. Mas acho que estamos bem, né? Peça mais e eu tô com ataque, na verdade, né? Ainda. Nossa. Bispólios caindo, vou ter que sacrificar ali a qualidade. Não sei se foi necessário isso, mas vamos pro cheque. Opa, mate! Ah, não, tem mais. Tem torre aqui ainda. Esqueci desse. Não se canta mate antes do... Caramba. Tá de boas aqui, né? Agora. Porque a dama tá caindo, eu não posso tomar a torre, né? Olha que harmonia essa posição. Tudo bonitinho, assim. Torre atacando aqui, tudo controlado. Agora é mate. Mas não é mate ainda, na verdade, né? Agora vai ser mate. Vamos! Acertei que ele ia jogar peão dama, olha só que beleza. É, vamos jogar assim. Por que eu tirei o cavalo pra lá? Não sei. Jamais saberei.
Caramba. Tô tão feliz, na verdade, aqui, como eu poderia estar uns lances atrás. Agora ficou bom. Olha o duplo, olha o duplo, olha o duplo! Olha o duplo! Falei que ia sair o duplo, olha o matching, deu um? Não, não levou. Vamos, gente, fala, Rodrigo! Eu tava jogando E4 com o Robert, né? Ele tá jogando uma aberturazinha bem meia-boca. Eu gosto de trocar dama, eu também gosto. Caramba, esse? Ai. Não dá pra ter deixado entrar ali, né? Cavalo pro C5 deve estar rolando, né? Agora eu já gostei, hein? Consegui estragar tudo. Final. Certo. Você não tá empatado, né? Na verdade. Ele achou um recurso bom ali. O problema é que deu ruim, né? Nossa, quase joguei F6 ali. Ah, que bicho, cavalo E4. Já vi alguém falar sobre esse golpe. Já vi e não aprendi, né? Estão orgulhosos de mim, gente, pela baixaria no momento. Não tá legal isso que eu tô fazendo. Ele tinha um A4 bem mais chato do que esse lance que ele fez, né?
Deixa eu passar uma rasteira aqui. Ah, um segundo ele tinha, hein? Caramba. Tinha um cavalo D3 ganhando, é? Bispo G5 é brincadeira, né, gente? Achou que ia perder a dama? Dama C1. Ele tem que ter um golpe lindo armado, né? Pra jogar esse dama C1. Acredito que não. Ou tinha, né? Ajeitou R1. Vou jogar esse. Vou ganhar um pouco de espaço aqui. Isso. Agora é esse. O finalzinho tá de boa aqui. Quase sem casa esse cavalo dele, né? Cheque! Pra levar cheque em C4. Vou levar cheque em C4. Eu falei! Caraca, eu tô muito realmente prevendo os lances, né, da malandragem aqui toda. Ah, podia ter ganho a torre, era um pouco melhor, né? Mate. Se achando engraçadão ele, né? Vamos, gente. Vem um drible aqui dos dribles, hein? Vou atacar, né? Tentar empurrar um B4, nada a ver. Esse foi viagem total, né? Minha, né? Passar da minha pra cá e pra lá, colocar um bispo H5 só pra ver pra onde ele vai. É. Estamos sobrevivendo, estamos bem mal aqui na verdade. Gente, a gente tá bem mal, só pra avisar, tá? Vou trocar as damas aqui, que eu acho que é o menos pior que eu posso fazer no momento. Ganhar no tempo, Jesus Cristo, esqueci desse. Olha o quase mate aqui. Torre G2, né? Quase levando mate aqui em H4, tá tenso aqui. Mas ele não tem F5, por causa de dama E5.
Preciso dar uma respiradinha no meu rei aqui. Eu sei que G3 é feio, mas ah, que beleza de trocar as damas aqui. Ai, caramba. Susto. Vai pra baixo não, né, Sevak? Que absurdo. Cara, com 5 segundos ali, né? Uma sequência de pré-moves. Não existe. Tá dando certo os cavalo F3 hoje, né? Tirando essa última partida. Cevaguinho do céu, hein? Isso, agora sai entregando os peões, né? Vamos lá, tudo bem. Tá tudo bem, nossa senhora. Até que tava quase tudo bem, né? Até uns segundos atrás. O bom de ter peão a menos é que você tem menos peão pra se preocupar, né? Minha avó sempre dizia: entrega os peões que você não precisa se preocupar com eles mais. Fazendo ele jogar o lance bom, né? Que é D4. Cara, tenho 20 segundos a mais no relógio. Eu tô confiança zero nessa partida aqui. Porque tá um negócio feio demais aqui. Faltando contra-jogo aqui, né? Ah, esse foi bom até. Tem que abrir aqui pelo centro, não tem jeito. Tentar assustar ele desse jeito, até que deu certo, viu? Um pouquinho. Deu altamente certo, né? Pra situação no momento que a gente tinha, agora há pouco. Ganha a dama, ganha a dama, ganha a dama. Quase mate, né? Tem Job Spef 8 única. Vou defender o mate aqui, acabou, né? Só não assustar. Entregar a dama aqui, acabou, né? Vamos lá, gente, hein? Vamos ver na classificação ali. A última foi bem desnecessária ter perdido. Mas tamo lá, tamo mantendo. Um desempenho consistente, eu diria. Adorava jogar essa linha no passado. Ele não pode tirar o bispo, né? Essa que é a ideia. Estranho isso que eu fiz, né? Mas tá bom. Sacrifícios em A3 eu tô levando, né? Qualquer hora dessas. Então, vamos abrir agora a posição, né? Os A3 não tem nada. Não vi esse, mas tá bom. Dama D4 e bispo C3, né? Talvez. Tá bom. G4 tá vindo. G4, né? G6. Esse não ajuda em nada. Não te ajuda em nada, brother. Voltar pra cá. Ai, dama, esqueci desse. Umas vantagenzinhas simbólicas ainda no relógio. Ficando perdido. Cavalo C5 agora é bem chato. Esse também é bem chato. Tá meio errada a posição aqui já.
Nossa, foi de ba... Suave ganhando tempo nessa, né? Suave. Tomar na sopa do campeão. Não, iogurte com... com os pozinhos marotos que eu gosto de colocar. Sim. Cavalo E4, talvez, né? Bem mais ou menos minha ideia. Ai, caramba, esse não, né? Ai, cavalo C4. Ai, cavalo C3, né? Dei uma estabilizada agora. Tá carinha red, mas ele não vai ver nunca, né? Ele não vai ver nunca, provavelmente. Não tô gostando. É, interessante. Problemas em F3 ali, hein? Caramba, é isso. Mate! Você é mate em F4. Vamos. Vamos consultar o VR. O VAR, sei lá. Xuntia. Ah, esse, eu perdi desse cara uma vez em 10 lances no Alapin, né? De cores invertidas. Ah, podia ter cavalo E5, era bom agora, né? Bom. Nossa, não posso jogar esse. Viajando! Posição muito igual agora. Acabou qualquer espécie de vantagem que eu tinha. Se é que eu tinha, né? Tá bom, agora ficou desequilibrado, pelo menos. Xadrez é isso, gente. É buscar desequilíbrios que te favoreçam. Olha só que poético que eu sou. Às vezes. Taquei o bispo dele. Nossa senhora, nem vi que tava caindo o cavalo ali. Coordenamos bem as peças, tô gostando de ver esse Vag, tá jogando bonito. Tô gostando de ver. Bom, esse. Opa. Vamos.
Não lembro como é que é essa variante. Sei que eu jogo ela bastante. Já joguei em pensadas, inclusive. É assim, né? Joguei com o Rafael Leitão essa, né? Tô com medo aqui. Muita peça dele pra frente. Senhora. Tá bom até. Agora fiquei bem, acho, né? Vou largar o peão de B6 e vamos pra alegria ali, né? Vai abandonar, hein, gente? Vamos! E pra lembrar dessa variante agora, hein? Hein? Pra lembrar dessa variante. Tem 1 milhão de alternativas. A essa hora da tarde. Uma tarde chuvosa de São Paulo, capital, hein? Não precisava largar o peão de A7, né? Estamos entrando com a cavalaria da licença. Caramba. Não tô gostando como eu tô jogando essa. Tá bom, gostei. Gostei ou não gostei? Preso o bispo dele. Preço, preço também não, né? Ponto é nosso, gente. O ponto é nosso. Dá licença. Cara, deixei cair um negócio na mesa aqui que vai me incomodar as próximas 5 partidas. Esquisitíssimo aqui contra esse Stonewall. Ficando bem esquisito, inclusive, né? Agora ele viu bastante. Tá chata a posição mesmo. Segue bem chata a posição. Agora ficamos bem, eu acho. Opa! Precisava sacrificar essa qualidade assim?
Boa, garoto. Vamos cortar o rei por aqui, não? Vou cortar por aqui, né? Difícil a tosse, hein? Vamos, gente. Me preparei pra jogar contra a Escandinava dele e esqueci de novo. Cai na dama se ele tomar, hein? Ah, tá. Caramba, achei que eu tava melhor no tempo. Quase fugindo com copa na mão aqui. Caramba, me cravando aqui. Acho que foi boa essa, hein? Finalzinho tá agradável. Muito agradável, né? Agora finalmente caiu o pior. Olha que beleza! Que trabalho, hein, gente? Que trabalho de longo prazo, vocês viram? A construção e etc. Mantendo e trabalhando os bagulhos, né? Eu acho que limpar essa mesa. Caramba, começou de novo a partida, não acredito. Ah, ele jogou francês agora. Tinha preparado contra uma outra besteira que ele tava fazendo. Ele tá jogando a variante do Meyer agora, né? Virou febre. Febre nacional. Os problemas aqui eu acho ele já, hein? Esse é. Tem 11 segundos nesse lance. Pior que é razoável o que ele fez, eu acho. Esse aqui foi só pra ganhar uns segundos, porque eu não sei se foi um lance bom. Acho que foi, na verdade, né? Cavalo B2 dá certo ou não, né? Talvez dê, né? Agora solidificamos aqui. Vamos quebrar a estrutura dele. Ai, não usava desse. Opa! Passa pra cá o cavalo. Passa o cavalinho pra cá. Pronto, limpei a mesa agora, ninguém me segura. Limpei a mesa, ninguém me segura agora. Ninguém me segura. Só da música hoje. Vamos, gente, quero jogar, meu. Meus brothers. Vamos de inglesinho agora. Que raio de esquema é esse que tá na moda, todo mundo tá jogando agora, hein? Ah, ele deu cavalo! Que beleza, hein, Sevag? O cara dá o cavalo e você não toma, né?
Calmou, porque agora fiquei muito emocionado de ter ganho uma peça na abertura. Nossa senhora. Tá até entrando com as peças aqui. Que de fato ainda estamos com uma peça a mais, né? Então. É pra tá bem suave, né? Vamos dar uma peça, vai pra ele. Vamos devolver uma qualidade, aliás. Vai ficar com uma peça a mais só, tá bom. Vou falar que o cara tá resistindo muito bem, viu? Pra quem tava com uma peça a menos inteira. Tinha que ter eliminado esse cavalo. Por que eu não fiz isso? Pronto. Mano, para de viajar, Sevak. O que eu tô fazendo, mano? Mate. Não é mate, não acredito. Vai levar mate agora. Vai sair com a torre e vai levar mate. Ah, tá dando mate em E8, né? Poção bonita, né? Mas é mate. Trabalho pra ganhar uma peça inteira na abertura, inteira, um cavalaço. Inteira. É os truquezinhos do Nakamura ele tá fazendo, né? Tá jogando um xadrezinho? Meio triste aqui o... Triste de passivo, né? Normal a posição, né? Agora ficou estranho pra ele, eu acho. Ficou ruim aqui pra ele. Ele quer me dar um duplo aqui, que eu tô ligado. Tô meio devagar agora. Não tô gostando da velocidade aqui, não. Péssima técnica minha, né? Não, eu gostei. Estabilizei ali bonitinho. Agora ele vai tentar jogar na passividade ali, né? Gostei até. Bem difícil de progredir, na verdade, nessa posição. Tá bom. Achei que eu tinha viajado. Está justo. Aí não, né, Robert? Aí não, né, Betinho? Eu não vou largar a torre agora, né? Essa altura da vida. Aí não, né, Betinho? Por favor. Quando é que você acha que eu aprendi a jogar xadrez? Aliás, reformula minha frase, né? Que dia você acha que eu aprendi a jogar bullet? Tá na cara que não foi hoje, né? Tá na cara que não foi hoje, né, meu brother? Sempre joga errado esse negócio, né? Brincadeira. Ele vai pendurar aqui, minha única sorte, né? Não, passou nem perto de pendurar. Nem tem como ele pendurar, né? Era só ele não...
Poção eu não posso deixar chegar, né? Segunda vez que eu faço isso já. Parece que ele tomar F6 de um jeito errado ali. O que que ele jogou? H1. Estamos bem no tempo, pelo menos. Vamos jogar um H6zinho da sorte. A cavala é. Não, tá bom. Vou jogar assim mesmo. Voltamos depois pra F6, paciência. Não é bonito, não é alegre e tal, mas a gente consegue manter 20 segundos de vantagem. Tá bom, esse cara jogou bem da outra vez também, né? Joga bem. Cavalo D5 deve estar rolando agora, né? Vou voltar aqui. Nossa senhora, tá alegre, hein? Onde ele acha que ele tá indo? Vai cair a torre ali? Será? Não, não. Vamos atacar a dama primeiro. Primeiramente. Opa, agora a gente toma espião aqui. Esse aqui não devia ter perdido. Mas tá tudo de boa ainda. Tá tudo de boa. Só não leva mate aqui, né? Esse vagão. Caramba. Vamos ver de levar mate agora. Deixa eu dar um check antes que leve mate aqui mesmo. E aí, pessoal? Nem tô vendo o chat que tá, como sempre, muita loucura aqui, né? Como sempre, muita loucura. Vamos de pior rei agora. Como é que é? A4 joga aqui, né? Ou toma? Assim, né? Não sei bem como é que é. Acho que é cheque e volta, né? Problemas aqui. Nossa senhora. Talvez nem tanto, né? Quero ver ele sair desse descoberto. É que não é mate ainda, né? Esse que é o problema. Isso é pra cheque. Eu não queria realmente fazer ele escapar desse. Ah, tem esse. Pronto, tudo bem. Tomamos aqui. E agora a dama H6, provavelmente. Pra seguir o ataque, né? Com as damuscas. Cheque. Peça mais, é isso? Ah, não, tô com duas por uma, né? Duas por uma. Caramba, travei aqui. Vou jogar um E6, levar um duplo aqui, né? Calma, não gostei do jeito que eu fiz aqui. Agora gostei. Gostei bastante agora. Ainda tentou esse E8, né? Vamos jogar, trocar as damas, vai. Não devia trocar as damas, né? Caramba, ele não quer trocar as damas. Não. Ganhamos a torre. Ganhamos o cavalo agora. Ou ganhamos a dama, melhor ainda. Cadê o mate? Cadê o mate? Mate? Não, não é mate ainda. Tem esse. Ei, caramba, odeio essas corridas de rei. Agora é mate. Dama H1, que boniteza. Boniteza, hein, gente? Quem disser que não é bonito, isso aqui tá mentindo. Nossa, é quase direto, né? O que eu tô fazendo? Não, virou uma tarraxa melhorada pra ele, né? Vai jogar com E5, né? Ganhamos, né? Acho que ganhamos. Bora, pessoal. Bora, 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 bora. Vamos. Ah, tá bugado as aberturas, né? Ah, tá. Vou tirar o negócio. Bom, vou deixar aí. Depois eu vejo. Agora que eu vi alguém falando de nome de abertura, eu tô olhando uma vez a cada cinco partidas no chat. Já fiquei com medo já desses avanços de peão. Não era pra ter deixado acontecer chegar tão longe esse peão já. Não era pra ter chego tão longe já essa peãozada. Torre 8 era melhor, né? Ah, tá bom.
Vai rocar pequeno? Grande! Uau! Ah, é. Pequeno nem podia, né? Nossa, tive até um leve infarto agora, eu acho. Um leve. Como é que fala, não? É, tive um pequeno infarto. Mas sendo triplo aqui, monstruoso, né? Não tô vendo muita salvação pra ele. Opa, ganhamos a dama, é isso? O negócio bugou da abertura, né? Eu vou tirar ali. Eu não vou arrumar isso agora, de jeito nenhum. Pronto. Mil abertura. A torrezinha no jogo, né? Sempre bom. Na cara da dama dele. Gosta de trocar a dama, né? Esse parceiro também. Vai fazer ele voltar a cavalo, né? E agir. Meio sem endereço. Ai, não, não! Vai espinando. Pra que é esse espião, você vai? O que você tá fazendo? Temos um novo assinante. O que aconteceu, Sevag? Nossa, fazendo lance ruim atrás de lance ruim. Agora ficou muito perdido pra mim. Ah, tem chance nesse final. Ele não foi muito preciso, eu acho aqui. Caramba, fiquei melhor, não acredito ainda aqui. Aí não! Se afoga. Que beleza, hein? O final de bispos com dois peões limpos a menos. Que beleza, muito obrigado ao Nagamasa00. Nagamasa00, se inscreveu com Twitch Prime, brigadão. Obrigado, Nagamasa00. Muito obrigado. Thank you, mas acho que você é brasileiro. Acho que eu já vi o seu nome, não lembro do chat, mas acho que eu já vi o seu nome. Muito obrigado. Confundindo as lines aqui já. Que bonito aquele final, hein? Gostei daquele final. Vai jogar F6, né? Ah, vai jogar assim mesmo. Cavalo D3, eu já vi essa posição uma vez. Ficou bem sólido pra ele, né? Sejamos sinceros. Ah, bispo A6 agora, né? Era a minha ideia, né? Esperar o cavalo sair pra jogar bispo A6, né? Pega a coluna. Bispo A6 é um lance bem típico pegar a coluna, né? Eu tô com pelo menos ainda, né? Não tá aquelas coisas, mas tá legal a posição, acho. Tô empurrando ele lá pra trás, hein?
Voltar pra cá. E voltar aqui. Vamos derrubar a seta agora, né? Tem o dama C7 no final. Acho que ganhei uma peça. Tem 60 a dama dele entrando, né? Mas eu vou eliminar o cavalo no próximo lance, né? Tá de boa. Vai trocar as damas. Não? Ah, bom. Não achei que ele ia pendurar a trocada de damas. É quando eu lembro da variante lá, então eu vou jogar cavalo F3 mesmo. Tô na... Vamos voltar aqui de boa. Capturar o peãozinho. Vai ser um. Lincoln Burrows. Falou comigo lá, me adicionou, sei lá. Dama F6 ainda tem, né? Vamos abrir essa coluna C, né? Parece uma ideia boa. Rei fica bem, eu levei o duplo no rio duplo. Mas tá bem ainda, acho. Vou tomar esse pimpolhão, né? Só que ele me deu um mate de outro planeta aqui. Tá vindo G4 aqui. Não importa o que ele faça, tá vindo G4 aqui. Tá, agora acho que eu vou manter, né? Não sei se foi... Tô quase achando que eu vou entrar numa rede de mate aqui, mas não tô vendo qual ainda. Não tô vendo ainda o mate. Sacrificar logo essa qualidade, né? Caramba, deu um branco agora aqui. Ai, caramba. Nossa, levou um mate ali. Entortando aqui quase, hein? Ah, jogou com C4. Achei que ele tava jogando com E4. Só joga com E4. Não, cavalo E4 tão rápido é ruim. Tão rápido assim é... Não, não é ruim, né? Não tá normal aqui. Caramba, F1. Opa, não vi esse caindo. Não tô vendo como é que eu ataco ainda aqui. Ai, dama G3 tava caindo. Bom. Zedou, acho, né? Ele toma em E3? Não, né? Tá bom. Eu já ganhei 18 seguidas, meu Deus. Ah, com uns 20 pontos a mais que o resto. Sejam bem-vindos à live, gente, hoje. Eu não consigo trocar
mais que duas palavras com vocês durante as 2 horas. Caramba. O pessoal tá bravo hoje. KNB 7 e 5 aqui, né? No momento. Tô me entortando aqui um pouco. Tem esse ainda. Fala, Túlio! Caramba, mais um sub hoje. Você é mate. Fala, Túlio, muito obrigado. Túlio assinando por 4 meses seguidos. Vamos, gente, valeu. Obrigadão por todo o apoio aí. Ah, não tá atualizando o negócio ainda. Que podre. Atualizou o Júlio ali, né? Bom, tudo bem. Peço desculpa se não tá atualizando, gente. Vamos lá, voltamos pro game aqui. O que eu tô fazendo? Por que eu tô tirando esse cavalo pra C6? Ah, gostei aqui. Ficou interessante aqui já. Gostei ou não gostei, hein? Achando que eu não gostei, não. Jogando aqui. Estamos aprontando aqui um pouco ainda. Estamos aprontando um pouco, eu acho. Ah, não. Viajei, né? Tentar derrubar a seta agora dele, que eu estou pior no momento. Sério que não tem mate aqui? Isso é mate, quase. Não, não é mate. Injusto não ter mate aqui. É, foi. Cavalo... Não sei se eu tinha que tinha mate ali. Bom, vamos lá. Obrigadão, Luciano. Caraca, hoje é dia das... dia dos subs, hein, gente. Valeu, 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 valeu. Muito obrigado. Valeu, Luciano. 4 meses seguidos. Ah, agora atualizou certo. Atualizou sozinho, tá certo, tá certo. Obrigado, Luciano. 4 meses seguidos. Vamos. Já contra a Chess Queen. Caraca, ela vem me atacar. O pessoal não tá doido pra me atacar, né? Opa. Tô me atacando com razão, né? Porque eu tô defendendo bem mal. Maria do céu, hein? Tenho vários peões a mais, né? Pelo menos. Mas jogou bem, tentou entrar pela da dama agora. Aham! Criamos um joguinho, eu acho, agora, hein?
recuperamos em G2, é isso? Recuperamos em G2, acho que é isso. Nossa, tem a torre caindo aqui também, meu Deus. Tá pendurada a monstra dela, né? E de todo mundo, minha também. Boa, coroamos. Ai, caramba, mate. Medo de afogar, hein? Essa foi muito importante. Ah. A gente teve uma bad e tava levando um ataque monstruoso ali. Recuperamos já, hein? Calma aí, com a direta era bom, né? Segue sendo bom isso, né? Não pode tomar ali, que tá caindo a torre. Ah, esse. Bom, esse deve ser bom, né? Suponho que seja bom. Dá o bispinho aqui. Lá, né? Não, achei que era pra ser melhor ainda, na verdade. Achei que era pra ficar melhor ainda, mas tá bom. Esse, ativamos o bisposo pra lá. Bispovski. D5 eu volto pra G7. Tá bem, bem preso aqui. Ah, vai jogar com A5, né? Caramba, esse. Esse é original. Bem original esse. Opa, a gente toma e pega as... pegamos a sétima fileira agora, né? Vamos pegar esse, ficar com dois a mais. De boa aqui, a gente segura a base aqui primeiro. E agora a gente pega esse aqui pra não ter nenhum contra-jogo, né? Ok. A gente dá aquela empurradinha. Não gostei, na verdade, do que eu fiz. Vamos tentar... É, tô largando os vários peões, na verdade, né? Tomar aqui... Que viagem! Sério que ficou empatado, de repente, já? Nossa senhora! Que desastre! Ai, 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 ai. Azedou feio o final de torres. Sub-hype, vamos. Vem um London aqui, nossa, nem vi que foi um sistema London. Tem que jogar DC5 agora, eu acho. Esse eu achava que não era pra ser bom, não. Tá vindo uns cavalos F4 aqui, saltando lá e cá. Tomar aqui mesmo. E botar o bispão em G4. Ah, esse. Agora acabou o D4, não pode? Tudo meio cravado, mas tá caindo esse, tá caindo aqui. Ah, ele jogou Toicion já? Nossa. Tô filosofando aqui, ele jogou Toicion já, né? Tomar aqui. Vamos jogar cavalo E2 cheque e dama B6, né? Tá bonito. Tá começando aqui e tocando aqui também. Para de fazer seta, né? Na parte da de bullet, né? Tô viajando, né? Pegar o bispão dele. Mano, o que eu tô fazendo com essas setas? Com esse tempo no... Opa!
que ele vai abandonar. Eles vão abandonar com as peças a menos, né? Tá bom. Caramba! Oxi! Meio perigoso ficar empurrando essas coisas demais, essas partidas de um minuto, mas tá bom. É a variante certa e tem que jogar, é paciência. O que é certo, né, gente? Vocês sabem. Nossa, só larguei o peão ali, ele não viu, né? Jogar esse agora. Ok, vamos tentar jogar esse, né? Vai metade, vai até o fim, né? O D3 é muito chato agora, né? Sacrificar essa qualidade voando, né? Opa, beleza. H6, né? Sobrevi, que é isso? Ai, caramba. Eu larguei o bispo. Ai, caramba. Larguei a dama. Bom, se ele largasse a dama de repente. Ele tá muito lento nesse apuro. Será que ele tá jogando... Não tô confiando nesse mouse dele, não. Como é que tá a classificação? É, não tô tão na frente, não. A galera chegando ali. Sinto que eu tô jogando muito bem hoje, mas dá... Encurtada no braço aqui nas baixarias dos apuros. Seria bom ganhar essa rápido, hein? Ai, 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 muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado. Involadulski, muito obrigado. Muito obrigado. Fagner Lima tá jogando o torneio, tô vendo ali. Apareceu as partidas rapidinho. Diretão assim? Ou G4, né? Direto. Bom, tá certo isso. Ué, ele não pendurou a dama ali, caramba. Ele podia levar uma cravada ali. Que eu apostava qualquer coisa que ele ia levar. Estranha posição. Tá bom. Vamos, gente. Vamos do Predador. Alexander. Tem que tentar encaixar
A velocidade nele aqui. Caramba. Vou jogar a linha duvidosa aqui. Ah, essa carinha é 5, né? Não tem meu peão. Vou jogar 5. Tá bom. Ficou bem agradável a posição, eu diria, agora. Como é que ele segura esse agora? Vamos, gente. Isso foi bem importante que... Ele tá longe, mas ele tá chegando, né? Ele tá longe, mas tá fazendo ponto. Então perdemos as duas dele, acho, né? Vou jogar sólido aqui. F4 mesmo. Ai, roda E4! Não viu. Tem que manobrar o cavalo pra lá, né? Ele também tá manobrando, né? Ai, caramba. Ah, tem a torre 5, boa. Boa, você não gostar aqui. Não vai jogar cavalo C4, não. Nada disso. Ah, vai jogar pra trás, né? Tá bom. Isso eu deixo. Opa! Dois segundos, foi de boa até, né? Ele se embananou no final ali. Chegando, Lenderman! Mas estamos com a pontuação bem suave ainda, né? Por enquanto. Opa! Presentão, hein? Vamos, gente. Tem que ganhar os games assim, tem que ganhar os games bem rápido. Estamos com 5 vitórias seguidas, hein? Vamos que vamos. Petrosian. Podia franquetar ali, né? Não gostei da abertura.
Por outro lado, tá interessante aqui, né? A dama dele tá meio estranha. Isso aqui não ganha uma peça? Ai, não vi que tinha esse. Certamente não ganha uma peça, né? Ai, cavalo C4! Bom, estamos ainda um pouco na frente no tempo, né? Mas todo cravado agora, né? Vou ter que dar espião, tem jeito. Ainda bem que ele jogou um que... Tô só... Muito pior, mano. Tô totalmente perdido ainda. Quase tem mate aqui, né? Sorte que não tem, na verdade, né? Meio preso o bispo dele agora, né? Aí, duplo! Tá bom ainda. Só não gostei que o cara parece rápido. Ai, meu Deus do céu. Como é que eu dou esse cavalo assim, o lance? Tá de brincadeira, né? Obrigado, brother. Eu perdi a sequência de vitórias, que me deixa bastante bravo ainda, mas empatei ali, né? Isso é o que importa. Caramba, tava linda a posição ali, em algum momento. Ou pelo menos não tava grave com um milhão de tempos de... Muito mais tempo no relógio, né? Lendro não tá jogando tão bem assim quanto eu achava, na verdade. Ele começou jogando melhor, uns games atrás. Saí tomando os peões todos ali. Que agora eu tô ficando mal de novo. Nossa senhora, tô ficando tudo errado aqui agora. Talvez nem tanto, né? Ih, meu Deus do céu, hein? Quebramos um pouco o ritmo, hein, gente? Temos a qualidadezinha, tá bom. Vocês vão ter tomado em ali, né? Tomada em C6, né? Ele tá com um centraço aqui, né? Mega centro. A gente tá bem, mas vamos ter que trabalhar aqui. Vou ter que trabalhar bastante. Ah, vou ter mais peão. Não tô vendo como é que ele me prende a dama ou alguma coisa.
Caraca, não para de cair meus peões. Dá uma desanimada esse cara, né? Dá umas desanimadas. Nossa, o Kamsky tá jogando? Beleza. Vamos lá, tô mantendo uma vantagenzinha ainda do... do Lenderman. Vamos, gente. Kamsky jogando um minuto. Essa eu tava vivendo pra ver uma dessa, hein? Ele dá umas rasteiras de blitz, não, de bullet. Ai. Levar um ataque na diagonal que não precisava, né? Se bem que eu acho que eu tô chegando bem ali, né? Mais ou menos bem. Não, tô, né? Ai, tô restrito pra pagar 3. Nossa, eu levei mate. É tenso! Tá 16 pontos atrás do Lenderman só. Isso é importante, vamos lá. Não quer tomar ali o peão, né? Vamos defender a diagonal, né? Que dá uns problemas. A gente sabe que dá uns problemas. A gente não quer ter problemas. Dá uma B7 bem chato, né? Dá uma B7 de novo, é bem chato. Se ele ver, ferrou. Tem o Ace por sorte, né? Passou o pior. Ai, que isso? Cadê o bispo? Meu Deus do céu. Nossa, eu nunca dei tanta peça de uma vez. Nossa, eu tinha uma peça, duas por uma, né? Eu entreguei 3 peças na sequência. Meu Deus, tô ficando tenso, caramba. Toma uma água aqui, tá tenso. Lenderman tá empolgado pelo jeito ali. Vamos lá, concentramos, gente. Não, tá de boa. Tô de boa, prometo. Vamos lá, gente, hein? Vamos lá. Ganhar um finalzinho longo, é isso?
Tenso! Que ele tá seis atrás de mim? Que isso? Vamos lá. Já dá o bispo aqui pra mim, né? Não foi dessa vez. Não tá legal aqui. Dá uma acalmada, você vai, que tá chata a posição. Não, cavalo C5. Eu vou dar uma segurada aqui pra dar uma respirada, porque não ajuda nada acabar andando logo, porque minha disputa tá entre eu e ele só, né? Vamos aí, gente. Vamos lá. Não tem o foco. Vamos, gente, essa foi boa, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, essa foi boa. De geral as variantes aqui, né? Acho que estamos no jogo agora. Meio tenso ainda que se prender seis ainda vivo. Vamos. Segue na cola, parceiro, hein? Vamos lá.
Sacrificar o peãozão. Tá tudo certo. Talvez nem tão certo assim, mas vamos lá. Não, tá legal. Eu até ganho um pouco mais de 2 segundos, não é? Não, de vantagem. Pra explodir minha poção desse jeito, né? Errado. Trocamos as damas. É, tem bastante compensação ainda pra ela. O cavalo entrando em D4, que é bem, bem chato. Mas vamos lá. Vamos dar uma manobrada aqui. Ela abandonou, tinha 3 segundos. Que isso? Abandonou. O Lenderman não para de ganhar, gente. Quem vai parar dos... Quem que vai ganhar do Lenderman? Eu vou checar no foguinho ou vermelho agora, hein? Vamos lá. Nossa senhora. Só foi tensa. Ufa, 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 essa foi tensa. Caramba. Ele jogou bem mal aqui, hein? Nos últimos lances. Mate, vamos, gente. Eu não vou nem olhar. Eu sei que eu tô fazendo ponto rápido. Não sei ele.
Opa! De boas aqui, né? Tô em C1, ele podia jogar agora, né? Levar cavalo D2, né? Agora acabou o ataque, né? Bom, nunca acaba o ataque, né? Nunca acaba o ataque por completo. Não tô tão bem no tempo quanto eu achava que eu tava, na verdade, né? Opa! Vi que tava caindo isso. Fazendo ponto rápido pra caramba. Parece que tá bem controlada a dama dele no momento, né? Ai, garoto, vamos! Que alívio é esse, hein? Vamos. Opa, ele perdeu o foguinho, que é isso? Ele perdeu o foguinho. Esse Terminói eu não ganhei uma vez dele pra ser campeão, assim, já. Caramba, tô tenso aqui. Eu não tô jogando bem as últimas, né? Certo isso? Talvez esteja certo, né? Nossa, me descoordenei bastante aqui, né?
Ai, que aí é dois. Esse cara joga bem. Toda vez eu fico passando sufoco com ele, né? Bom, tô chegando com Boris, né? Boris é a máquina, inclusive, né? B6, B7, B8 ali é duro. Impossível ele parar, né, o Boris? Impossível ele parar o Boris. Impossível ele parar o Boris. Me ouve. Não tem como parar o Boris. Hashtag vamos, Boris. Vai ter que dar o bispo. Aí a gente acalma e vamos... Ah, é. Agora a gente tá de boa, acho. Não tem como aproveitar essa cravada. Jogar esse pra dar um bispo pro D4 aqui. Opa. Primeiro esse pra não levar a coroada ali em D2, que seria bem chato. Olha que bonito esse bloqueio na diagonal. Que bonito. Vamos, gente. 9 pontos na frente. Agora acho que deu nós, hein? Acabou, né, gente? Acabou. Só não leva mate agora, nem né, em poucas jogadas. Não, mesmo se ele levar, né? Eu tô quanto na frente? Tô 9 na frente, né? Tá de boa. Só controlar o dama H4 aqui. Se não controlar também não tem problema, né? Não tem matinho, eu posso fazer lance, né? Vamos, gente! Aí sim! A última já ter perdido até, né? Caraca, sufoco! Não tem mais coração pra isso, não. Não tem mais coração pra isso, não. Acho que eu vou seguir... Vamos, gente. Caramba, o começo foi insano, né? Valeu, nem vi quem tava no chat hoje. Obrigadão, Batman, todo mundo. Chess Time, Celso. Caramba, vamos, galera. Vamos. Vou fazer uma live de uma horinha, talvez, em seguida aqui. Vamos, galera. Muito bem, obrigado por todos os subs hoje, gente. Uma galera. Ah, não. Então, beleza. Não, não vai rolar live, não, seguida. Beleza, só no YouTube mais tarde. Pediram pra eu seguir aqui, porque tinha muita gente vendo. Ah, tá. É, que eu não consegui... O pessoal mandou mensagem pra eu seguir na live aqui, mas no meio das partidas é impossível. Hoje tem no YouTube. Apito final, Batman, comprovado. Caramba. Brasil, você vai... Você vai ganhar o Brasil na Copa do Mundo, né? Não, pera. Caraca, que fase que deu ali no meio, né? Que fase ruim que deu ali no meio. Precisa perder várias. Várias, várias, várias. O cara, ele já ganhou 15 seguidas, eu acho, né? Ah, eu fiz 18, né, wins seguidas. Boa, gente, boa. Tudo nosso. Eu ganhei do Lender, nem lembro mais. Eu ganhei do Lenderman agora há pouco? Ah, eu ganhei dele, né? Agora há pouco. Não, não foi eu que ganhei dele. Eu ganhei, faltava mais tempo, né? Nem lembro mais. Caramba. Falou, Chess Time. Valeu, valeu. Vou dar uma descomprimida aqui. A live eu vou finalizar daqui a pouquinho, tá, gente? Só vou dar uma acalmada aqui, porque...
Manter o foco e manter a atenção sem fazer besteira é difícil. Tava dando uma olhada de vez em quando. Joguei quantas partidas hoje? 61 partidas. Ele jogou 59. Ele fez umas sequências muito boas, né? Tava o Bartolomeu aqui, tava o São Petersburgo, o Hess também tava aqui. Chess Queen. Luciano, falando com o Batman, tá sempre aí. Sempre aí o Batman, sempre, sempre, sempre. É, oficeira até, né, oficeira. Merecia um cartão amarelo ou não? Gostaram do... Gostaram do Neymar, do finalzinho Neymar aqui, não? Fazendo aquela cera pra acabar o tempo. Se bem que não é cera, né? Cera quem fez foi Costa Rica, né? Neymar é outra vibe. Muito bem, gente, muito bem. Vou analisar no VR. Foi muita cera que eu fiz aqui no final, né? Não sei quanto é que foi meu match com o Lander, mas acho que eu perdi a maioria, né? Eu ganhei umas... Ganhei 3, perdi umas 5, talvez? Acho que eu ganhei 2, 3, perdi 5. Com o Lenderman. Mas teve uma foi boa, né? Uma vitória boa. Opa! Opa, opa, gente. Novidade aqui, novidade. O Tira vai sortear... Vai dar de presente um sub, gente. Caraca, não tava sabendo isso, não. Vamos sortear aqui no chat, então, agora. Vamos sortear no chat. Eu vi agora a mensagem dele. Ah, ele mandou agora mesmo. Gente. Otira. Muito obrigado, Otira. Vamos lá, agradecer, hein, gente. Muito obrigado. Nosso sub aí. Vai sortear... Pode ser dois subs. Caraca, tá animado aqui. Se empolgou com o bullet mesmo. Dois subs, então. Vamos abrir o sorteio aqui, então. Vamos sortear aqui dois subs. O grande tira. Brigadão, brigadão, brigadão pelo incentivo. Vamos lá. Dá uma penteada no cabelo aqui, né? Pra dar uma... Vou abrir o Ruffles aqui pra vocês, tá, gente? Vou abrir o Ruffles. Aliás, cadê o... Muito bem. Vamos sortear aqui. Vou abrir o Ruffles aqui pra vocês. Pera aí. Pronto. Thank you, Yazan. Thank you. Ô Batman, você tá usando qual nick no Twitch? Só esse ou outro? Você tá com sub no outro, Batman? Como é que é? Não. Thank you, guys. Bom, depois a gente ajeita o seu sub, viu, Batman? O Batman tem um sub da casa aqui sempre. Só que eu não sei qual conta que você tá usando. Vamos seguir mais um pouquinho, então, pra fazer os dois sorteios. Thank you, 33 God of Mine. Thank you. Vou mandar aqui. Pronto. Ruffles pra todo mundo hoje. Ruffles pra todo mundo. Vou jogar uma partidinha aqui, vai então. Enquanto isso. Dá uns 2 minutos, né? Pra galera se inscrever. Obrigadão, Ricardo. Obrigadão. Rendeu hoje aqui, rendeu bem. Tava com 2.740 uma hora, né? 2.740 ou 50. Aí bateu a bad, aí temos um super sprint final, né? Ganhamos 8 seguidas. Pra manter a liderança. Ele ficou um ponto atrás de mim, né? O Lenderman, em algum momento. É, eu não ganhei dele no final.
Gracias. Gracias, Celso. Grande Túlio. Túlio ganha tudo, né? Túlio ganha todos os sorteios, só que ele não tá aí. Não teve, não esteve aí da outra vez. Bom. Vamos jogar não, vamos jogar não. Vamos sortear, né, direto. Exclamação Ruffles no chat. O Túlio não pode ganhar, depois a gente não acha ele. Pronto. Tamo pronto, gente? Tamo pronto já? Tá bom já, né? Tamo com 70 pessoas aqui ao vivo. Um número muito bom, sempre. Pra uma live meia da tarde, assim, né? Ah, o francês que ganhou do Lenderman no final. Falaram no grupo que eu tô devendo pra ele. Ele que ganhou do Lenderman. Vou sortear, gente, então, valeu. O sorteio, então, não tem regra, tá, gente? Quem sair no sorteio ganhou, tá? Não tem nenhuma outra regra. Se não tiver seguindo o canal, tudo bem. Mas de preferência, sigam o canal, tá? Primeiro sorteio, tá, gente? Primeiro sorteio. Sortearei em 10 segundos. Podem contar aí. Naturalmente, quem já tem um sub... Quem já tem um sub não concorre, né? Porque senão não tem como ele dar. Bom, sortear aqui, então. É, muito bem. Primeiro vencedor foi o Gildartzi. Gildartzi, vamos. Gildartzi tá no chat aí, né? Bom, todo mundo tá no chat, né? A gente anunciou o sorteio faz 5 minutos, né? Gildartzi aí que... Não sei se já tava nas nossas lives com outro nome, mas tem aparecido nas últimas semanas aí, né? Nas últimas lives. Não sei se com outro nome antes, mas não lembro de ter visto antigamente. Mas tá sempre aí na área, né? O Gildartzi, boa. Primeira sub então vai pra ele, primeira vez na vida. É, Gil, é esse mesmo, né? Gildartzi. Gildartzi, né? Gildartzi. Muito bem. Vamos sortear essa. Vamos sortear outra agora então. Sortear outra. Todo mundo pronto, gente? Todo mundo pronto? Não adianta escrever mais de uma vez, tá? Não adianta escrever mais de uma vez. Lex Carve ganhou. Quem que é o Lex Carve? Lex Carve não conheço de nome. Mandou o ref agora há pouco. Quem que é o Lex Carve? Boa, brigadão, tira. Brigadão, como sempre. Lex Carve ganhou. Lex Carve apareceu ali. Se o bot apareceu, o bot disse que você ganhou. Lex Carve no chat também. Segundo sub do dia. Muito obrigado, Batman, como sempre aí. Muito obrigado a todo mundo. Não falamos praticamente hoje, né? Vocês perceberam como é que foi. Não acabei nem meu copo de água. Ah, não, acabei água, sim. Acabei minha água. Não era M&M's, tá, gente? Era um iogurte. É um iogurte que eu coloco um cacau em pó. Sem açúcar. Saudável. Boa noite, Lex Carvey. Boa noite. Ivan desistiu do sorteio. Lex Carvey. Ganhou a segunda. Parabéns. Wagner também desanimou os sorteios. Oito horas estamos no YouTube hoje, sem falta. Muito bem, o Tira com a segunda inscrição de presente no canal. Show, show, show de bola mesmo.
Não apareceu ali em cima que eu tenho que dar uma ajustada nisso, né? Nos subs ou resubs. Nossos últimos dois subs ali, o Lex Carve e o Gildarts, que ganharam diretamente do Tira. O primeiro prêmio é... 120, né? Eu nunca ganhei esse formato. Eu ganhei quando era 100 várias vezes. Umas 3 vezes eu ganhei. 2 vezes eu ganhei. E nesse aqui eu fiquei em segundo várias vezes. Acho que é 120, se não me engano. 120, né? Acho que é. É, 125. 125 americanos. Sub hype, vamos. Caraca, deu até uma bombada aqui no sub. Estamos com 19 subs e vários pontos de subs a gente ganhou hoje. Pra abrir pra mais emotes. Ah, estamos com os emotes reativados. Os emotes estão um pouquinho mais claros pra entrar no Dark Mode. Não sei se ficou muito claro também. Estamos dando uma ajustada. Acho que ficou melhor, porque no Dark Mode eles estão aparecendo agora melhor, né? Tá. Pode participar toda a gente. É, tem que fazer a transmissão pra participar. Fazer a transmissão. Tem que estar ao vivo no vídeo ali sempre. O Lex Carve ganhou já. Não precisa fazer nada não, já tá no sub. Mas ô Batman, você tem que me explicar. Você não tá usando umas contas diferentes aí? Me fala qual que é a sua conta, Batman. É essa mesma? Porque você já ouviu isso já no Batman Chess, Simple User, sem o... sem esse underline aqui. Vou te mandar uma mensagem no WhatsApp depois. Você me fala qual que você tá usando. Firme. Sorteia sem valer nada. Simple User? Tá, então beleza. Então vamos renovar a sua também. Opa, peraí que fiz besteira quase. É, deixa eu só voltar aqui. Vamos só pra finalizar hoje então a live. No Twitch temos no YouTube mais tarde. Eita, nós agora não consigo atualizar o negócio. Eita, nós, cadê o chat? Vai. Ah tá, que eu tinha escondido o chat. É Simple User. É Simple User assim? É assim? Não. Daí finalizamos. Simple User. Muito bem. Simple User, aí sim. Mais um sub novo no canal. Muito bem. Opa. Estou me ouvindo. Boa, obrigadão, gente. Obrigado, Túlio. Obrigado a todo mundo. Obrigado, Tira, pelo sorteio, pelas inscrições doadas. E é isso. Vamos finalizar, então, nossa live. Nosso Arena Kings Bullet. Sagrado de segunda-feira. Daqui a pouco tem mais no YouTube, então, gente. Não percam. youtube.com/gemcricor, 8 horas da noite, como sempre. Nossa livezinha semanal. Jogar um blitz, jogar um negócio mais suave, talvez. É que tá sendo puxado jogar depois dessa chuva de bullets. Bem que tem dado certo, né? Foram boas as últimas semanas até. Enfim. Valeu, pessoal. É... vai sair no YouTube isso aqui também, mais tarde. Talvez amanhã saia. Já saiu o Blitz na semana passada, que foi o Royal, né? Que foi com mata-mata, etc. 8 horas no YouTube. 8 horas no YouTube. Valeu, Júlio. Valeu, Túlio, Thiago, Ricardo, todo mundo que apareceu aí. Batman, como sempre. Brigadão pelo suporte contínuo. Valeu, Batman. Brigadão, brigadão, brigadão mesmo. Aquele abraço, então, galera. Vou finalizar aqui. Paz pra todo mundo. Se cuidem nessas 2 horas. Não arranjem confusão nessas 2 horas. Se cuidem. Paz pra todo mundo, até daqui a pouco, gente. Aquele abraço. Valeu!